Mano, tava eu de boa aqui em casa hoje, né? Daqui começa a me passar ali uns. Galera começa a postar uns negócios no grupo sobre um smartphone bem grosso, né? Parecendo um tijolo. Eu falei, cara, eu vou pesquisar que parada é essa? Que smartphone é esse? Porque eu fiquei assim, abismado com aquela espessura daquela parada. Velho, é um negócio muito doido. Smartphone. Eu tô com uns smartphones aqui do lado. Ó, vocês estão vendo aqui, ó, três smartphones e ele tem basicamente, né? A espessura de três smartphones juntos com capa, né? O que dá ali mais ou menos seus 30 e alguma coisa, entre 30 e 40 milímetros de espessura, mais ou menos, né? É, três dedos, né? Pronto, uns três dedos mais ou menos de espessura é o que o aparelho tem. Cara, esse aparelho é da Energizer, né? É uma empresa famosa por produzir baterias, né? É, qualquer mercado que você entrar aí, provavelmente você vai encontrar uma bateria da Energizer, né? Ou uma pilha, alguma coisa do tipo, e ele tem 18 mil miliamperes de bateria. É o smartphone com mais bateria que eu já vi na minha vida. E o engraçado é que ele não tem specs absurdas, né? De horríveis, porque ele tem uma bateria tão grande. É, ele conta aí com 6 GB de memória RAM, 128 GB de armazenamento interno, um processador Helio P70, que é um dos últimos lançamentos da linha de intermediário premium da MediaTek aí. Melhor até do que o P60, né? Que eu já consegui testar, e é um ótimo processador. Que o P70 conta aí com uma unidade de processamento de inteligência artificial e tal. É basicamente isso aí o que ele muda do P60. E é um processador muito bom. Cara, eu fico imaginando. É um smartphone que ele pesa quase 500 gramas, mano. Isso é um absurdo. Eu fico imaginando como que você faz para poder andar com aquilo na rua ou botar no bolso. Eu acho que não tem bolso para caber aquilo ali. Se couber, é capaz de rasgar, porque realmente é muito grande. Mas pelo lado bom, né? Se um cara vai te assaltar, você mete ele na cabeça do assaltante, meu irmão, não levanta nunca mais. Você pode ter certeza. Cara, eu fiquei impressionado com o smartphone. É muita audácia de uma marca, né? Fazer um smartphone tão grande. Uma coisa que, analisando bastante o smartphone, eu percebi, né? Geralmente eu procuro muito sobre smartphones chineses e tal. E eu conheço bem os smartphones da Elefone. E eu olhei assim, olhei para o aparelho, olhei para o design dele, eu percebi uma certa similaridade com os smartphones da Elefone. E procurando no site da Elefone, eu percebi que eles trabalham com parcerias com outras marcas. Ou seja, se você é uma marca pequena e quer produzir um smartphone, alguma coisa do tipo, você vai atrás da Elefone e eles fabricam um smartphone para você. E aí, também olhando mais um pouquinho, eu vi que o sistema dele é idêntico ao sistema da Elefone, né? Que eu já usei lá no Elefone U Pro. Estou usando agora no Elefone A5 e os ícones são exatamente iguais. Fora o design, né, com três câmeras no fundo, né, 12, 5 e 2 megapixels. E ele também tem pop-up, né, câmera pop-up, que é até onde remete o nome dele, né, que é Energizer P18K Pop, né. O pop vem de pop-up câmera, né. A câmera frontal dele sai de dentro do aparelho para você conseguir tirar suas fotos, né? São duas câmeras frontais, na verdade, e três câmeras na traseira. As frontais são de 16 megapixels e 2 megapixels, respectivamente. Depois de olhar todas essas similaridades, eu ainda vi que ele tem um leitor de digital na lateral, coisa que tá vindo em todos os últimos lançamentos aí do Elefone. Então, cara, eu poderia apostar uma grana que esse smartphone está sendo produzido pela Elefone, né? E só colocaram a marca da Energizer ali em cima. Agora eu fiquei impressionado mesmo foi com a proporção de tela do aparelho. Ele realmente, a frente dele é inteirinha tela, cara. E ali em cima ali mal tem espaço para o speaker dele. Agora, mais negativo que eu achei foi o smartphone dessa espessura, né, não ter P2. Eu fiquei impressionado que ele não tem P2, né? Como? Por quê? Qual o motivo? Qual a lógica de não ter, né? Realmente não tem. Mas assim, né, a marca promete, né, segundo eles, que ele pode reproduzir até 200 horas de vídeo ininterruptas. Eu acredito que ele possa até fazer isso, mas o brilho da tela tem que estar quase no zero. E até 50 dias de stand-by, né? É o que ele promete aí de duração da bateria. Outra coisa também é que, obviamente, com um smartphone com esse tanto de bateria, não vai ser só gigante de bateria, né? Ele tem tipo ser reversível, né? Então você pode conectar outros smartphones ali e usar ele como power bank normalmente, né? Eu mesmo tenho uma power bank que da Xiaomi, né? A Xiaomi 2C, que ela é de 20.000 mAh. Na verdade, não dá 20 mil miliamperes, né? Mas eu consigo carregar várias vezes qualquer smartphone que eu tiver. Então, uma parada realmente 18 mil miliamperes é uma parada sinistra.
Bom, eu achei bem bizarro e provavelmente vai ser a aposta mais bizarra de 2019, né? Mano, é um tijolo, cara. Você tem 500 gramas de smartphone ali, da espessura de um tijolo, é igual um tijolo. Mas aí, deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse smartphone. Deixa like no vídeo aí também. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Esse aqui foi um vídeo bem rápido mesmo, só para comentar sobre esse aparelho aí que eu viajei demais nele, cara. Então é isso aí. Valeu, até o próximo vídeo.